Bom dia. Bom dia. Diga seu nome, por favor. Maria Rita. Maria Rita, como é o nome desse lugar? Sítio Ilha Grande. Município de Juazeirinho. Sim. Você mora aqui há muito tempo? Desde que eu nasci, que eu moro aqui. Ah, então sou agricultora, aqui. Filha de pais agricultores. Sim. Tenho 34 anos de idade. É, me interessei pelas plantas desde a minha avó. Minha avó faleceu com 102 anos, mas ela sempre gostava de ter o quintalzinho dela, com flores, com as hortaliças dela, sim, as plantas medicinais. Eu comecei desde de criança, sim, vendo ela cultivando, eu já gostava, mas sim, o meu interesse maior, sim, foi a partir mesmo de 2012, que eu comecei na produção de cactos e suculentas, através do conhecimento da feira agroecológica. Sim. As plantas medicinais a gente sempre vendia. Sim. Aí a partir de 2012, com o incentivo do pessoal da feira agroecológica, sim, a gente começou também a produzir, colocar na bodega e na feira em Juazeirinho, que acontece nos sábados. Sim, e na feira livre, ou é uma, não, feira agroecológica? É uma feira agroecológica, acontece, sim, nos sábados, essa, sim, feira, sim, que eu vou com os cactos e as suculentas para lá, plantas medicinais, frutíferas. Vamos fazer o seguinte, me mostra aqui algumas plantas, vai nomeando aí, dizendo que planta é, faz uma demonstração. Pronto, aí. Pronto, essa aqui, vou começar... Vou começar por essa aqui, sim, essa aqui, para quem não sabe, ela é uma planta Ora-Pro-Nobis. Ah, sei, vejo falar. Ela, eu acho que eu tenho vários, uma na minha casa. Ela tem vários benefícios para a nossa saúde. É, você pode usar ela, a folha dela, no suco, na salada, sim, colocar uma finalização no arroz. Mas especificamente no sul. Ela é muito nutritiva e, além disso, ela serve para quem tem taxas altas, sim, também. Benefícios pode, também para a saúde. É, bastante. Pode se alimentar dela. Sim. Ela é ótima mesmo. Sim. Sim. Pode usar a folha na salada e no, sim, suco. Sim, muito bem. Teu nome é? Meu nome é Edson. Edson. Nasci daqui? Nasci daqui mesmo, na Ilha Grande. Sim. No município de Juazeirinho. Sim. Sempre, filho de agricultor, sempre trabalhei na agricultura desde pequeno. Sim. Teve um tempo que foi preciso sair para fora para trabalhar em construção, mas depois voltei e pretendo agora ficar. E viu que dá para viver bem aqui, né? É, dá para viver melhor do que trabalhando fora, porque esse negócio de trabalhar fora é besteira. É ilusão. E hoje em dia, os custos também com passagem é muito caro, e o que a gente ganhar aqui está em casa. Dá para ir vivendo. Tu é o esposo de... Sou esposo de Maria Rita. O esposo de Maria Rita. É. Você trabalha aqui em parceria com ela, né? Nas justamente. Plantas, ajuda ela, principalmente agora que ela está com problema de saúde, né? É, trabalho ajudando a ela e na roça. E na roça. É, graças a Deus tem uma roça bem boa aí. Muito bem, vamos mostrar daqui a pouco. Me mostra aí as plantas. Aí tem as... É o tipo de planta nativa, é o IP, o pau-brasil. Sim. Aí aqui tem a caibeira. Uhum. Caibeira, barriguda. Barriguda. Tudo aí são plantas nativas, né? Tem frutíferas, tem jabuticaba, tem várias coisas aqui. É ornamental. Sim. Temos várias... a pimenta. Tudo isso estão à venda. É. A pimenta biquinho, sim, que é muito procurada, sim, pelas pessoas que, uhum, ela pode utilizar ela na comida. Ela é uma pimenta que ela não tem, não, tanto ardor. Sim. É um ardor leve, pode usar ela na comida normal. Sim. Temos também a pimenta dedo de moça. Dedo de moça, muito conhecida essa aí. E essa tá grandona, viu? Tá. Tá, essa daqui tá. Tá. A bode não tem fruta. Temos a bode, a pimenta bode, mas ela tá sem... Tá iniciando agora. Sim. Eu acho que dela tem uma na casinha lá dentro. Vocês aqui fazem enxertia? Vocês mesmos fazem? Com ele. Essa coisa de enxertia eu já tentei vários tipos, mas... Não deu certo. Alguns eu não consegui, não. Sim.
Aí eu trabalho, mas faço uns enxertos aí, veio de rosa do deserto, aí passa aí uns cactos com uma pitaia. Mas em tipo de frutífero, não, não consegui isso não. Isso não é nocivo para a planta, não tem problema, não? É, ele não. Apressa a produção, né? É, só para apressar a produção. Sim. Porque tem planta de cimento que você plantar ela da cimento, ela passa 20 anos para botar. O cara vai morrer de velho, não? É, tipo um embuzeiro. Sim. Até ali. Aí por isso que é interessante fazer, você, né? Você passa muito tempo um embuzeiro para botar, ele começa a botar. E você fazendo ele de... A enxertia com 3 anos ele está botando. Quer dizer, é interessante preservar os nativos, mas também fazer a enxertia para acelerar o processo de produção, né? É, justamente, porque nessa região da gente, o pessoal só quer tirar o imbu para comercializar, mas não quer plantar. Sei. E aí muita gente diz que não planta porque não vai chegar, não vai viver até... A chegar a ver a produção dele. Mas se arrumar um que seja enxertado, ele bota logo. É. E tem que pensar nos filhos também. Também, né? Neto, tem que pensar nisso, né? Certo. Bom, muito, muito interessante. Sim. Essa daqui é a lavanda, diz que é muito boa para depressão. Sim. É uma planta. Como é que utiliza ela? É o chá? É o chá dela. Sim. É o chá para depressão. O chá da folha. Sim. A gente não tinha esse conhecimento dela, aí... É, uma pessoa em solidariedade nos procurou, disse, vocês têm lavanda? Eu disse, a gente no momento não tem, mas sempre tem. Sim. Após eu quero 2 mudas, porque ela é muito medicinal. Sim. Aí ele perguntou, mas para que serve? Aí ele disse que era para depressão. Sim, disse que é muito bom. Uhum. Aí a gente tá com essas mudas reservadas já para ele. Mas é manjericão do roxo? É do roxo. Sim. Ele serve para quê? Esses hortelãs, o povo usa muito em comida. Manjericão. Usa em comida. É, usa muito em comida. Sim. Aí esse outro é um louro que usa para fazer chá. Sim. Não é daquele que usa em comida, não é. Que usa ele para fazer chá. Que é um cheiroso, né? É um chá muito gostoso. Isso. Sim. O nome daquele cartãozinho é tudo do zap da gente. Mas aí é bom. Flor de sabugo, esse aqui. Flor de sabugo, lá em casa tem. Esse aqui é muito interessante a gente mostrar ele. Sim, esse aqui é o quê? A gente adquirindo. Esse aqui é o metiolate. Sim. É a planta chamada cicatrizante, metiolate. É? É. Sim. Se a pessoa levar um corte, pode botar aqui no instante cicatriz e estanca o sangue. Sim. E esse aqui é flor de sabugo? É, esse aqui chama sabugueira, é né? A sabugueira, é muito conhecida por aqui, por nossa região. O pessoal usa a flor dela para chás, muito gostoso. Para resfriado, para gripe, tosse. E pode ser usada também em xaropes, para tosse, bom. Para as vias respiratórias, né? Sim. E o pé de metiolate foi uma cunhada minha, ela mora em João Pessoa, só que ela tem uma irmã que mora em Natal. Ela viajou para lá e chegou lá, num vizinho dela tem, aí foi, disse, leva um pé, disse, cuide bem. Sim. Aí como ela mora em João Pessoa, o espaço dela é muito pequeno, ela trouxe para me cuidar. Aí depois tá, você aqui, vai fazer mudas dela, né? Tá aqui, eu vou mudar para um vaso ela... maior e vou fazer muda. Muito quando bem. Ela começar a soltar galho, a gente faz muda dela. Ela pega pelo galho, né? Sim. Aqui é a malva rosa. Muito falada. É muito falada ela, a folha dela, o chá também para resfriar, para acalmar. Sim. E diz que mulher no período de menstruação dela se sente muita cólica, diz que pode tomar o chá dela, que é muito bom. E ela também tem um benefício muito bom para a menopausa. Sim. Diz quando a mulher entrar no período da menopausa, pode tomar que diminui o calor. Sim, os efeitos da menopausa. É, né? Diz que é muito bom, diminui bastante mesmo o calor, porque quem tem diz que dá aquele fogo, com o suor pinga, repente a mulher dá sofre o frio. Muito, Depois diz que é muito bom. O chá da malva rosa. Aqui é o nosso quintal, né, de plantas para ornamentação. Ornamentação, sim. É, temos a begônia, que é uma planta de sombra. Sim. Muito boa para vaso ficar pendente. Temos o lírio da paz, o da folha variegata, que é muito usado. E temos o lírio da folha tradicional, que...
é isso aqui. Sim. Esse lírio aqui, ele é muito procurado pelas Sim. pessoas. Porque você colocar ele lá no cantinho da sua casa, chega uma pessoa com a energia negativa. Negativa, a energia dele, ele passa para a pessoa. É. Ele vai sofrer, ele vai ficar murcho bastante. A energia da pessoa vai para ele. Passa para a planta. Da negativa, sim. É. E a positiva, que é a da planta, passa para a pessoa. Bom, interessante. Ele é muito procurado, essa planta. Ele é usado interno, né? Sempre dentro de casa. É, né? Sempre dentro de casa, em locais com bastante claridade, que ele receba ventilação. Sim. Mas ele pode afastar também, como o pessoal diz, maus olhos. Sim, gente invejosa, ele sim. é muito bom, maus, sempre tem em casa. Energias negativas, essa coisa, né? É. Sim. Bom, muito bem. Aí temos o antúrio também, que é uma planta muito procurada por ter sua flor muito linda, o pessoal assim, beleza mesmo nela. Uhum. E acaba comprando. Não, ela é muito linda. Eu vou levar. Sim. É uma planta ornamental para dentro de casa. Sim, sim. Bastante claridade. Sim. O pessoal sempre vem aqui, procuram bastante. Vem. Vocês têm uma página na internet, um Instagram? Tem Facebook. O Instagram, Plantas sim. da Ilha. Isso é bom. E quando eu coloco a postagem no Instagram, já vai direto para o Facebook sim, também. Sei como o Facebook é Maria Rita. Maria Rita. Certo. É. Aí temos várias opções. Diz aí o número do teu contato de zap para quem tiver interesse. Meu contato é 993-26-1853. Maria Rita. Maria Rita. E o do meu esposo. Fala aí o teu contato, pai. O meu contato é 991-25-2420. Quanto Edson. O nome? Edson. Pronto. É. Pode continuar explanando aí, viu? Aí tem essa daqui, que é uma beleza de planta também. É uma planta ornamental. Sim. Como é o nome dela? Essa daqui, ela é da família... Como era cara de cavalo. É da família da costela. Sim. Só que a gente conhece ela por cara de cavalo. Sim, sim, sim. Pelo formato dela, né? É. Sim. É uma planta de dentro de casa. Sim. Essa daqui é a costela. Sim, é da família daquela ali. É, a mesma família. A costela de Adão. Qual a utilidade dela? Decorativa? É só para decoração mesmo. Sim. Aí temos o copo de leite. Verdadeiro copo de leite. Sim. É porque muita gente compra o lírio da paz pro copo de leite. Pro copo de leite. É, copo o verdadeiro é copo de leite é esse, porque ele forma, a flor dele forma tipo um copo mesmo, uma sim, taça. Sim, sim. Aí é o verdadeiro copo copinho de leite. Branco, né? É. Sim. Isso aqui é o quê? Isso aqui é o embuzeiro. Embuzeiro. É, isso aqui foi enxertado, é porque veio cabeludo, aí eu tava tentando fazer um enxerto dele liso. Sim. Mas só que não consegui. Não consegui. É. Vamos lá aqui. Deixa na sombra que tem que fazer o enxerto na sombra. Aí aqui. É a produção, né, de cactos e suculenta, como sim. ele falou que trabalha no enxerto sim. De algumas plantas na pitaia. Essa aqui é a flor de maio. Essa aqui é a flor de maio. Essa aqui é a pitaia. E aí vocês fazem uma... Esse processo aqui é a gente mesmo que faz, a flor de maio. E vai dar em que aí? Vai ser um ornamental, é? Vai ser um ornamental. O segredo é só porque o enxerto da flor de maio na pitaia vai ficar mais resistente. Sim. Porque a flor de maio só na terra, ela tem facilidade sim. de morrer rápido. Sim, ela fica mais resistente. É, e na pitaia... A pitaia é um cacto que produz fruta. É, a pitaia é um cacto que produz fruta. E esta outra é um ornamental. É, um ornamental que bota flores lindas. Sensacional. E vocês estão inovando aqui. Essa aqui é a família do caládio, que é uma planta hoje muito procurada também. Ornamental também. É. Quem tem essa planta, ela não se acaba fácil, porque ela, através de batata, na medida que ela vai soltando o olho, as batatas vão se multiplicando. Ela é bem resistente por conta disso. Ela é resistente, chega um tempo. Ela entra em dormência, mas logo logo ela brotará novamente. Sim, sim. É tanto
que muitas pessoas acham que morreu, que a dormência, essas folhas aqui vai morrer, ela vai ficar zero, vai ficar só a batata dentro da terra. É parecido com algumas plantas da caatinga, né? Que chega o período de verão, seca, fica... Aí quando dá a primeira chuva, a bicha fica... desse jeito. É parecido, sim. Essa seção aqui, ela é de ornamentais, né? São suculentas e... Cactos. E cactos. Isso aqui parecido com avelões, com gravita, é o quê? É uma suculenta, é Ripsalis o nome. Como é o nome? Ripsalis. Ripsalis, é uma suculenta. Tem essa espécie e temos essa espécie aqui. Sim, também. Essas plantas são de origem de outros países? De outros países. A finalidade delas é ornamental, né? É ornamental. Aí temos a patinha de urso também. Sim. Folhinhas bem gordinhas. Sim. Temos a colher de cobre e temos a de prata. São duas plantas da mesma. Agora elas, para ela ficar essa tonalidade, ela tem que tomar bastante sol. Se for planta na sombra, ela fica totalmente verde. Deixa eu perguntar. O objetivo delas é todo decorar. O objetivo dela é decorar. São plantas que desenvolvem rápido, soltam mudas. A questão de água, exige muita água ou elas são elas, cactos? Quase não precisa, As suculentas e os cactos são pouca água. Recomenda-se aguar quantas vezes por semana? No máximo duas vezes, dependendo do local. Esse aqui é o cacto rabo de macaco. Muito parecido mesmo com o rabo de macaco. Bota flores lindas. É um cacto. Ele é mais sombra. Sim. Mas a questão da rega, baixa duas vezes por semana. Sim. Aqui ele é debaixo de esse sombreiro. Sim. Só que a gente tem dificuldade. Nesse período de chuva a gente perde bastante porque muda. Elas apodrecem. Ela não aguenta muita água. Elas apodrecem. Sim. O colazinho de tartaruga, esse aqui é o queridinho do momento. Parece com a tartaruga mesmo. Sim. É o queridinho do momento mesmo. Isso aí. A média de preço, são caras ou são razoáveis, acessível a todo mundo? Não, a média de preço é acessível a todos. Sim. Só tem as espécies, quando ela é mais cara, são as espécies que são maiores. E as mais raras também, né? E mais raras. Sim. Como... Mostra aí, essa grande. Deixa, sim, essa ali. Vai, mostra aí. Olha, uma nessa espécie ali... Sim. Ela fica de R$45. Sim. Essa ali é o quê? Suculenta? É uma suculenta. Ela é mais rara, maior, né? Ela é mais rara. São uma espécie rara mesmo. Essa seção aqui continua suculentas e cactos, é essa parte aqui? Pode mostrar aí, o que você quiser mostrar. Temos o cacto, amendoim. Esse aqui. E parece com amendoim mesmo, viu? Ele coloca flores lindas na cor alaranjada. Qual é a época da florada dela? Tu lembra? A época da florada dos cactos é simples. O segredo é só ter sol para eles. Sim. O segredo é só ter sol. E agora, como o horário tá cedo, eles não têm flor aberta agora. O horário que eles vão abrir as flores é pegando mais ou menos o horário de 11h30 para meio-dia. É que abre. Sim. Aquilo lá é o quê? Saião é? Ali não? É uma suculenta. Ah, é suculenta, parece com saião. É uma suculenta. Sim, é uma suculenta também. Suculenta. É mera decorativa, né? Isso aí. Aqui, um cactozinho com a florzinha aberta. Linda, sim. Aqui, mostra aqui esses cactos desse lado aqui. Tem muita coisa bonita ali. Tem alguns parecidos com chique-chique. Olha, aqui o cacto almofadinho, com a florzinha aberta. Isso não é da nossa flora, não. Não, é não. Isso aqui vem de longe. Sim. Tem essa espécie aqui. Que lindo. Parece um chique-chique, mas não é um chique-chique. Aquela lá na frente. Tem umas ali bem... Aqui, ó, frutinhos mostrando.
Bacana. Esse aqui bota uma flor rosa. Sim. Também. Sim. Muito lindo. Uhum. Cada um tem um nome específico. Sim. Mas é porque tem alguns nomes que é tão estranho que a gente não consegue. Você nem se arrisca a falar, hein? É. É, isso aqui, essa daqui é a popular. Sim. Poltrona de sogra. É. É. A sogra, os povos gostam tanto da sogra que batizaram aqui mais de sobrou pra sogra aí. Aqui, ó. Esse aqui foi um primeiro cacto desde 2012, que a gente adquiriu na foi feira. Esse aí foi o primeiro, sim. Foi, esse aqui foi o primeiro cacto. Sim. Então, aqui daqui a gente sempre faz muda. Já vi outras mudas, ele já ficou vasilha bem cheia. Sim. Mas esse aqui eu sempre guardo como lembrança, tanto que ele está num ponto já bom tem de eu mudar. Tem um carinho especial, né? É, tem um carinho especial por esse cacto aqui. Sim. Sempre ele tá assim com frutinhas, com flores. Ele tá com flores. No Sim. momento não tá aberto por questão Sim. do horário. A flor dele parece com a flor de coroa dos frades, né? Parece é, um pouco, né? É. Uhum. Vocês não têm coroa dos frades aqui não, à venda? Não, a gente... É, a coroa dos frades a gente não tem aqui à venda não, porque... Na região ela da é gente. É muito corriqueira na região. É, na né? região da gente ninguém quer porque tem muito no, é, no mato aí. Aí é, nativa. Tem outras espécies de cacto. Mas que se, tá lá, a gente se alguém de fora se interessar e quiser encomendar, a gente também dá um vocês jeito, conseguem. É. Consegue. Pode mandar por alternativo e essas coisas. Pela... A palmeira, essa palmeira areca bambu. Pode ser cultivada na sombra. Sim. E pode ser cultivada no sol. Sim, sim, sim. E essa aqui é o comigo ninguém pode. Ah, isso aí é poderosa, viu? É, isso aqui popular. É procurado, muito popular na sim. nossa região. Diz que contra olhos maus, né? É, que diz outro. É. É. Temos também a espada prateada. Sim, essa aí. Ela, pra gente, ela é nova, ela chegou agora. Sim, é uma novidade. É uma novidade. Uhum. Tanto ela como as outras espadas da mesma família dessa, uhum. o pessoal procura muito para colocar na frente da casa, Sim. É, da loja, Sim. porque ela espanta. Mal olhados também. Mal olhados também. Maus fluidos. É, e uma pessoa me e disse. É muito que, ornamental também. Sim. É, e é muito ornamental. E uma pessoa me disse que, segundo. Ela, você pode plantar ela junto com um pé de pimenta. É, vai junto, sim. É. Sim. Que diz que a pimenta também tem o mesmo efeito da espada. Se o cabo sentar em cima, ela vai lascar o cabo ali. É. Essas aqui, ó, são plantas raras. Essas aqui são carisma. Sim. Principalmente essa daqui, essa aqui, ela é sim. carisma. E é, né? É, e é ela bem parece a um gente pouco encontrar. Parece um pouco com babosa, né? É, parece um pouco com a babosa. É da família, ela é justamente a família das alois, só que sim. ela é puxada mais por um agave. Sim, sim, sim. Ornamental. É, todas ornamentais. Essa aí é? É. Essa daqui é uma planta nativa do Cerrado, da região. Na região da Mata Atlântica. Sim. Ela é muito alimentada por o bicho preguiça, ela. Yeah, é. Chamada Imbaúba. A Imbaúba. Naquela região do Agreste, é, lá do Agreste, Brejo se encontra e mais. Litoral. É. Encontra muito ela. Desde como foi o surgimento? O surgimento dela aqui, nessa região da gente, foi através da terra de plantas que veio, que sim. a gente compra todos os cantos, aí veio e nasceu aqui que mesmo sás. Nesse local. Ah. E aqui mesmo ficou. No mesmo saque que nasceu, ela continuou. Ela veio de graça para tu. Passou pro chão e ficou aqui mesmo. Ela vai continuar aqui sempre. Mas ela cresce muito, né? Cresce. Então tu vai ter que furar ali depois. Mas ela... quando ela chegar ali no sombrito, eu abro ali para ela passar. É. Ela vem no canto de ela passar. Muito bem. O pé de maçã. Maçã? Sim. Tu tem maçã aqui? Maçã. Isso aqui foi através da semente. Sim. Plantei ele. Conseguisse... Foi. Através da semente. Foi através da semente. Vocês têm uva aqui também? Temos. É. Temos. Nessa região nossa da uva, da maçã? Da uva, dá. Tem uma espécie de maçã que dá muito bem aqui. Eu não sei qual é o tipo da espécie mesmo, Sim. mas ela dá muito bem na região da gente. Sim. E aquela uva roxa, Sim. aquela pequenininha, Sim. ela dá muito nessa Sim. região da gente. Sim. Aqui, ó, a pimenta... Como é essa? Pimenta bode. A pimenta bode. Sim. Aqui. Diz que ela é muito ardida. E é?
disse que é. Essa é boa pro cabra. O menino cabra... comprou em São Vicente, disse, nunca vi uma pimenta tão ardida igual aquela. É pior do que a malagueta. Disse que é. É bom pra dar o cabo, o visita come muito, sabe? O cabo bota um pouquinho pro cabo... Isso aqui é o pé de menta. Menta. É, serve muito para a pessoa utilizar ele em sucos. Sim. Quem quiser tomar o chá também, ele é muito bom, é aliviante assim. Sim. Muito. Uhum. Essa aqui foi uma cunhada minha de João Pessoa que trouxe para mim. Trouxe duas mudas. Isso é o quê? Ela disse que o nome dela se chama Corneta de Anjo. Bota umas flores, é ornamental. Ornamental, sim. Pelo menos as folhas dela já são perfeitas. Bonito. Imagina demais, as flores, né? É. Deve ser grande a folha, a flor, né? Sim. A gente também produz morango. Comercializa a muda de morango. A fruta mesmo a gente comercializa não, mas a muda a gente comercializa. Ela bota em quanto tempo aqui na região? É, ela coloca logo. E quando ela começa a botar, se não faltar adubo, se a pessoa adubando, ela bota direto. Nunca para. Se ela começa a soltar uns estolão. Isso aqui não tem nenhum. Ela começa a soltar os estolãozinhos que é as mudas, onde solta as mudas. Aí, naquele cantar, a pessoa bota dentro do saquinho assim, deixa em cima, não tora ele logo não. Aí, quando ele enraizar, que a pessoa tora ele. No tempo que ele começa a soltar os estolão, ele para de botar. Se a pessoa quiser para produzir fruto, tem que ir tirando os estolãozinhos. Justamente aqui ainda tem, porque já tá pegado aqui. Os estolão que você deu é uns fiozinhos, Fiozinho. Vai crescendo. E a muda nas pontas. Aí sempre ele vai só passando de um para outro assim. Aqui é a área da samambaia, pronto, ornamental. Também é ornamental. Essa daqui foi eu que ganhei uma muda de uma menina lá de Cubati. Essa daqui se chama Avenca. Alface. Foi de Sara, foi? Foi não. Foi de Dilene. Sim. Ela é uma cliente muito top que eu tenho lá. Manda um alô pra ela aí. Olá, Dilene, estou aqui na ativa, falando aí do seu nome, você é uma cliente top. Dilene, lá da cidade de Cubati. Essa daqui é uma venca, ela é nova pra mim. Um menino em Campina Grande estava com ela disponível para venda. Quando eu vi, aí eu disse, é quanto? Aí ele disse, é R$50. Eu disse, pois pode deixar ela aí para mim. Teve pessoas que disse, tu é doida comprar uma planta dessa. Eu disse, porque dessa daqui... Você faz muitas. Eu faço muitas mudas. Ela é uma venca, ela é ornamental. Sim. Porque essa planta é muito procurada. Eu digo, dessa daqui eu faço mudas dela. E é uma espécie que a nossa região não conhecia. Tem. Aquela tradicional, você tem ela? Aquela venca tradicional, aquela conhecida? Tem lá, no final lá. Nós temos essa daqui. Essa daqui é a mais velha, do tempo da avó dela. Essa espécie aqui, que a folha é bem fina. É uma espécie de cimento crioula, né? Que você mantém aí do tempo. Essa daqui é a tradicional mesmo, do mercado. Essa aqui tem vários tipos aqui. Tem esse outro tipo, tem vários tipos, essa outra. Tem vários tipos. Essa daqui que ela fica que é de metro, ela é muito ornamental para festa. Para festa, utiliza ela na fazer buquê. Sim. Ela é muito ornamental. Essa aqui é a cacheada. Sim. É a jamaica. Aí tem o sara. Também tudo isso é avenca, Jamaica, tem a francesa, a renda francesa. Me diz aí, essa galera que fazem casamento, ornamenta, sempre te procura para ornamentação natural? Que ela mora num sítio vizinho aqui, ela já chegou a me procurar. Pronto, dessa avenca mesmo a gente já cedeu para ela umas folhas, que é Nilma Boulos. Ela é de Pedra d'Água, ela trabalha com festa. Ela já chegou a me comprar até plantas para ela cultivar em casa. E ela já chegou a vir pegar também folhas da samambaia, do jasmim laranjeira, para ornamentar a festa. Muito bem. Ela trabalha com bolo, o marido trabalha com agricultura. Ele é muito sabido, ele tem um trator, aquele tratorido, ele adaptou ele para trabalhar na roça. A outra espécie de espada, essa se chama a espada de Santa Bárbara. Já ia falar. A outra
toda verde, se chama a espada de São Jorge. De São Jorge, muito conhecida, né? É, ela é toda verde, ela não tem essas laterais. Sim, sim. Olha, a gente tem essa outra espécie de samambaia. Samambaia, sim. Samambaia, avenca, que tudo é a mesma coisa. É tudo a mesma coisa. Muita gente confunde, mas é a mesma coisa. Sim. Aí só que tem vários tipos, essa daqui é muito bonita. Sim, muito bonita. Aí, assim, às vezes, samambaia e outros tipos de planta, a gente troca com outras pessoas também. As trocas. É, inclusive no evento que vai ter aqui dia 15, já foi falado. Sim. É alguém levar uma muda de alguma coisa ou uma cimento para a gente fazer a troca. Sim, muito bem. Essa daqui é outra espécie de samambaia, chamada chifre de veado. Parece mesmo. Ela nasce muito agarrada nas árvores. No canto na região. É uma hospedeira, né, que chama? É, na região muito úmida ela nasce nas árvores. Sim. Que ela cria um cimento, um pozinho de atrás das folhas. É. Aí aquele vento carrega, aí ela vai se agarrar nas árvores, aí ali tira a umidade da árvore para se proliferar. Já pensasse. A natureza aqui, incrível. Aqui, ó, um sedum. Sim, suculenta, né? É, um sedum suculenta. É um sedum burrito. No sol, ela gosta de ficar sempre bem cheia, assim, as folhas bem juntas. Aí aqui tem o sombreiro, mas ela pega o sol que ela necessita. Sim, é, né? Que é 50%. Quer dizer que se colocar ela no sol 100% não dá certo, não. Dá certo. Dá também. As folhas dela ainda vai ficar mais próximas do que tá aqui. Agora, se ficar na sombra diretamente, aí essas não folhas desenvolve. Desenvolve muito distante. Muito bom, e essa parte de cima tá pegando mais sol, que pega mais de cima assim. É bem próxima. Já a parte de baixo já é mais distante as folhas. Sim. Tô vendo. Vocês estão uns expertos, viu, nesse assunto, viu? Muito bem. Graças a Deus, assim, eu fiquei feliz porque o menino do Pataco me convidou semana passada. Maria Rita, eu gostaria que você viesse falar um pouco da sua produção, de seus cactos e suas suculentas. E falar um pouco de horta aqui, porque a gente está com um projeto pessoal utilizar as hortas urbanas em casa. Eu já fiz um vídeo, tu viste, né? Vi. De momento eu fiquei assim, eu digo, meu Deus, o que é que eu vou falar? Mas quando chegou lá, eu levei um material de casa, levei plantas, levei humus de minhoca, carvão, algumas coisas do que eu uso para mostrar, e graças a Deus. Foi a sua primeira palestra? Foi a minha primeira palestra. Tá bom você organizar a palestra, viu? Porque você domina bem e tem muito acervo, um acervo muito grande. E eu saí de lá, digo, meu Deus, será como foi que eu fiquei nessa palestra? Sim. Será que foi bem? Aí tem Selma de Solidade, que ela é uma cliente muito boa, é uma amigona mesmo que eu tenho. E eu falei com ela, digo, Selma, me diga uma coisa. Como eu saí, ela disse, mulher, você saiu super bem. Graças as meninas que assistiram disse que amou, você sabe muita coisa. Aí eu sei que foi um momento muito rico, né, na comunidade Santa Terezinha. Foi um momento muito rico. Falei com um menino que me convidou, como eu saí, ele saiu super bem. Quem foi? Foi o Valdir? Foi? Tonico. Tonico, sim. Mas Valdir estava presente também. Ele disse, você saiu super bem, foi um momento muito rico, você mostrou o seu trabalho na área das hortaliças, mostrou que pode plantar também a árvore nativa. Influenciou bastante. Muito bem. Aí através disso vai ter uma oficina na minha casa, onde a gente vai ensinar. Muito bem. E aqui é o aranto. Aranto, eu tenho muito no meu muro. Isso aqui é o aranto. Essa aqui o pessoal usa muito, é loja em suco. Só que tem que consumir com bem. Essa com moderação. Aqui, com moderação. Pra azia, ela é um santo remédio pra dor no estômago. Eu no meu muro tem muito, eu pesquiso muito sobre ela. Segundo as informações que eu tenho adquirido, ela é uma das plantas mais eficaz no tratamento de câncer, principalmente de próstata, na prevenção.
É, verdade. Agora ela empesta, viu? Vou parar assim. É. Aqui ela se multiplica com facilidade. É. Onde cai um fiozinho porque essa desse? Não tem nenhum. É. Mas aqui nas laterais da folha nasce uns rosinhas. É. Onde ela cair. Onde cair é um pé. Já é um pé. É. Mas é muito boa. Bom. Prazia. Pode. É, sabe o que é que eu também eu uso ela para combater a rinite. Ela combate a rinite também. É? Pronto, da rinite muito. Eu não sabia. Eu uso muito ela. Essa planta aqui, ela é uma orquídea terrestre. Ela é uma espécie rara. É, muita gente compra as orquídeas, mas para aquela florzona grande. Mas tem que ver a beleza de cada um tipo da flor, né? Verdade. É, essa aqui é muito pequena, mas é muito bonita muito as flores bonita. Dela. Sim. E tantas folhagens. Sim. É uma planta muito bonita. A gente percebe o quanto vocês se aprofundaram nessa atividade. Quero parabenizar vocês por isso. E principalmente quando uma pessoa vem aqui que se interessa mais de alguma coisa. Porque se a gente vai para a feira, o carro é pequeno, a gente não pode levar de todo tipo. Aí quando o carro chega aqui, vê uma grande, que as amostras. Aí se interessa naquilo, aí eu quero uma dessa. Aí às vezes a gente já tem a muda, aí ele já leva. É, na verdade o cara vem comprar um, acaba levando mais, né? Porque vê outras e vai gostando, vai gostando, mais bonita. Aí vê a pessoa tem interesse de arrumar uma planta, não sabe onde encontrar. E de repente encontra ela aqui. Aí vê ela que você vai numa feira e não tem dela. Aí você vai, chega num canto, aí você vai estar olhando, até fé você vê ela. Aí, agora eu quero dessa. Aí vai e leva. É verdade. E fazem investimento, empréstimo, esse negócio para poder investir aqui, ou não precisou? Vocês foram construindo devagarinho e não, tirando gente, do apurado, do saldo mesmo de vocês? A gente fomos adquirindo devagarzinho mesmo. Sim. Começando através das feiras. Sim. As feirinhas da gente. Sim. E fomos aumentando de troca de planta. Aí Sim. A gente tem bastante troca. Sim. Mesmo, inclusive a menina, que ela me ajuda bastante. A gente sempre troca planta Sim. com ela. Sim. Que ela adquire bastante. Aí, Sim. Maria, arruma essa. Pronto, vamos fazer uma troca. Pronto, é bom. É uma forma boa de... E além dessas plantas aqui, a gente também tem um cultivo de rosas do deserto. Também, eles estão, né, em outro espaço. Certo. A gente também tem uma cliente que ela é muito boa, é Dona Vera, chama Vera do Pastor Aloysio. Ela também, ela tanto compra a gente como ela dá. É aqui de Juazeirinho, né? É. Eu conheci muito Pastor Aloysio. Aí ela pronto, a gente pois também. Pronto. Ela é uma cliente muito boa. Sim. Que eu tenho, e tem outra também do Alto Medeiros, Elizabeth. Sim. São clientes top, que a gente faz troca de muda. Muito bem. Sim, deixa eu perguntar. Dá para viver, dá para ganhar um dinheirinho disso aqui e sobreviver aqui na zona rural, consorciando isso aí com a agricultura familiar? Dá para viver bem? Para viver bem, bem mesmo, não, mas dá para a gente adquirir. Dá para a gente se manter. Se manter. Se manter bem, né? Sem, sem passar dificuldade. É, porque o pouco a gente tira um daqui para comprar alguma coisa que a gente precisa. E já tem o da roça. Sim. Da roça, dependendo do tanto, a gente pode intervender alguma sim. coisa e vai se mantendo. Sim, sim. Sempre muito o feijão bom. Guarda o feijão da gente comer o ano. Sim. Aí o resto que sobrar a gente vende. Uma menina que vende polpa, ela é dali da Pedra d'Água, ela faz polpa de fruta. Aí compra você. Aí sempre ela compra a gente. Sim, olha o chão ali, tá vermelho. É, aí, aqui é assim, agora também você tira agora. Fica os meus verdes, quando chega no outro dia o chão tá assim. E é assim, rapaz, que incrível, rapaz. Como ela se adequou, se adaptou bem à nossa região, né? Porque ela não é daqui, da região, né? Essa daqui, ela é bem grande mesmo. É diferente, é. É, assim você deixar ela ficar bem madurinha no pé, os passarinhos vêm como tudinho. E é.
É... Atrás os passarinhos. Ela é bem grandona, grande mesmo. Ela, rapaz. Enorme. É. É. Aqui a gente tem o coqueiro, a gente tem a parte de hortaliça, tem o coentro. Ali tem cebolinha, tem pimentão. Menino, vocês são... Tem algumas coisas de chá também, coisa de chá. Aqui tem o alecrim, que é medicinal também. Alecrim de horta que chama, né? Em comida. Diz que é bom para problema cardíaco também, né? O chá dele. É, o hortelã menino. Manjericão menino. E é, isso aqui é o que? Essa planta aqui de cara? Isso aqui é a mostarda. Mostarda, da Lisa, né? Isso daí é uma herança da minha avó. E é. Você preserva aqui. Aí tem um coentro aqui já. Sim. Cimentado, sim. E tem ele aqui novo ainda, pode se consumir. Sim. Isso ali é hortelã, é aquele de lá, é... Isso. É o manjericão. Manjericão. Manjericão menino. Manjericão menino. Galinho que eu coloquei aqui e tem uma coisa, ele tá tomando espaço. Cheiroso, né? Cheiroso. Pimentão aqui. Pimentão. Isso ali é uma planta medicinal, né? É colônia? Isso aí era uma vizinha minha que tinha um pé enorme e grande, aí arrancou pra jogar fora. Aí tu plantou. Aí foi, eu trouxe essas batatas, aí minha mãe foi e enterrou aí. Aí pronto, ela já saiu, a gente vai fazer a muda pra outro local. Sim. Porque a gente vai ajeitar esse canteiro pra encher já de hortaliças. Muito bem. Essa daqui, essa lá é uma cebolinha branca. Aqui tem um pé. É obra da minha mãe, que ela disse que é cebola branca. É muito medicinal, ela sempre diz que é, boa. Diz que é. Tem pé de planta aqui que tá com mais de 40 anos. Olha. E é? Qual, por exemplo? Esse dali, bambu e um pé de cidreira plantado por minha mãe. E é uma herança aqui, da família. Esse aqui. Sim. Isso é o que? Bambu, é? É, bambu ornamental. Sim, bambu. Mais de 40 anos que a gente tem. Foi da sua avó? Foi, ele foi plantado ali, na casa da gente era ali. Ela trouxe ele dentro de uma vasinha de barro, enterrou ainda, tá? Nossa casa era ali. Era ali, sim. Aí aqui temos mamão, meu irmão que plantou. Sim. Aqui é um pé de pitomba. Pitomba, isso é raro aqui na região, viu? Só que a gente nunca deixou ele desenvolver mesmo porque pega a casa. Aí limpou ontem, mas aí com ver a chuva. É. Aqui é um pé de cidreira. Cidreira. Foi a herança da minha avó. E foi. Tu já pensaste. Que coisa preciosa. E aqui é ornamental, né? É ornamental. O pessoal chama essa planta sapatinho de Nossa Senhora. Sim. Ela bota umas flores. É. E eu gosto dela porque os beija-flor vem muito pra ela. Sim. Muito beija-flor mesmo vem pra ela. Essa aqui é as rosas desertas. Essa aqui, esses pequenos é os enxertos que eu produzo. Sim. E a maioria desses grandes é matriz, um bocado aqui que é matriz, né? Essa... E também essas outras, nessa outra cisterna é tudo matriz. E é, quer dizer que você já domina bem a enxertia aí? Já. Sim. Essa planta, ela não é brasileira, não? Não. A rosa deserto? Ela é da África. Da África, sim. Do deserto mesmo. Sim. Aqui é uma espécie que eu estou fazendo de cactos, as espécies mais raras. Sim. Eu estou fazendo para mim. Para mim, quando depois eu organizar bem direito. Sim. E fazer um espaço só para mim de cactos. Sim. Uma coleção de cactos. Sim, aí sim. São espécies bem raras. Bem raras, sim. É. Ó, esse aqui, ó, porque o sol já tá esquentando, ele já tá mostrando tá a flor. A florzinha aí. Bota frutinhas também, ele. Sim. E através da frutinha a gente pode produzir as mudinhas. Ela é consumível pelo ser humano, a frutinha dela? É, porque uma vez teve uma reunião na minha casa e tinha um cacto lá com as frutinhas. E o pessoal caíram em cima. Sim. E ninguém o sentiu. Nem perguntaram se era comestível ou não. Não, caíram em também cima. Também não morreu ninguém. Morreu não, pronto. Graças então, a Deus não você morreu fez um ninguém. Laboratório sem querer. Pô, e aí tem aqui, ó, essa aqui é a poltrona de sogra. Sim. É a mais velha, ela foi do início. Ela parece uma cor de frato, só que essa aí é bem violenta, viu? Ficava sentar em cima. O pessoal... Tem duas espécies, tem essa do pelo branco. Sim. Olha. Patrona de sogra. É, tem essa aqui, o pelo amarelo, e essa o pelo branco. Sim. Aqui tem um vai soltar a flor. Boiado. Sim.
Aqui, até ontem ele estava com essa flor linda, aberta, sim, bem sim, rosa, linda. Mas hoje já está murchando. Essa aqui é uma mini espada de Santa Bárbara. Sim. É um tipo diferente ele. Sim. Isso é bem diferente. Bacana. Aqui se chama. Essa aqui foi de uma cliente minha. Sim. Ela morava no meu sítio, hoje ela mora na cidade. Se chama Joyce. É uma pessoa que eu tenho muito carinho por ela também. Muito bem. É uma cliente top mesmo. Sim. Muito bom. Esse se chama o Cacto Monstro. Tem um nome. Eu já vi isso aí em algum lugar. Mas o certo dele é Cacto Monstro. Porque ele é meio feioso, né? Meio esquisito. É. Sim. Com uma mão? É milindro, né, mãe? É milindro. Ah, sim. Esse aqui. Sim, sim. Que diz que ele é muito medicinal. Sim. Eu só não sei pra quê. Mas minha mãe deve saber. Tem um pezão da alecrim. Esse grande aqui é o quê? Esse da flor branca? Esse aqui é... Buquê de noiva. Buquê de noiva. Muito bonito, viu? A planta aqui é do tempo dele, da mãe dela. E é também. Como é o nome dessa planta? É muito velha. Como é o nome? Chama um pé de imbé. Chama mais popularmente, o pessoal chama mais cara de cavalo. É uma cara de cavalo menor, né? Esse pé de alecrim, aí tem essa planta aqui, que essa planta aqui é muito utilizada pelas pessoas. Como é o nome dela? Se chama Majongong. Ah, Majongong. Ah, mostra aí essas aí, Maria. Ela coloca. ela não gosta de frio. Aí com o pé de limão, tá? De fruta. Lindo, lindo, lindo. Ah, é, na minha casa lá eu tenho dois pés de limão. É, faz dois anos, 2020, eu vendi mais de 800 reais de limão. Foi mesmo? Faz dois pés. Que pé de limão. Era muito limão nele, era todo escorado, porque senão se quebrava. Esse aqui, a hortelã miúda, é a minha mãe que gosta muito de ter a planta medicinal dela. É bom, é. Muito aqui, bom. Tem esse aqui. Isso é o que? Isso aí é limão? Esse aqui, eu acho que ele é mais para laranja, né? É, laranja, esse aqui é um limão doce. Sim. Ele fica grande que nem uma laranja, mas ele é um limão doce mesmo. Sim, sim. É bom também, né, Tipá? Aí é capim santo. É, temos o capim santo, que o... Capim cidreira em algumas regiões, né, que chama? É, utiliza-se o chá. Ah, o chá dele é muito calmante. Mas tem o capim cidreira mesmo e o capim elefante. E o capim santo. Sim. Ah, é, né? O capim cidreira diz que a folha é mais fina do que ele. Sim, parecido, mas é um pouco diferente. Muita gente ainda conhece também esse aqui por capim cidreira, mas só que o capim cidreira tem a diferença. Isso aí é o que está pegado? Essa planta se chama hibisco. Vinagreira. Hibisco, vinagreira. Mas ela é um ornamental, né? É ornamental e serve de remédio. É, também. E o povo come ele, essa parte aqui, o pessoal come ele, faz molho, faz refogado. E a flor, quando ela tá seca, ela tá aberta agora. Quando for lá para 11h30, meu dia, ela se fecha. Ela fecha. Aí você quiser, pode colher ela, colocar num local para secar. Quando ela estiver bem sequinha, pode colocar na água, que a água vai ficar da cor dela e você pode consumir. É o hibisco de chá mesmo. É, outro dia veio um pessoal da Barra aqui, chegaram aqui e viram muitas flores no chão. Aí disse, oxe, a gente compra isso lá tão caro e a gente vai levar e juntar. E levaram, para tomar a água. Para tomar ela é medicinal. Para emagrecer a água da flor. Linda. Ela não. Se a pessoa tirar para chupar, já dá para chupar, mas só que ela não tem. Puxa aí esses galhos aí para abrir um pouquinho para mostrar ali aquelas lá da frente. Agora eu vou te perguntar um negócio. Quando tá seco, sem chuva, como é que ela se mantém aqui? Porque aqui na região da gente, a água, tanto tempo que falta água nos açudes aqui, aí tem um chafariz ali, eu boto água na caixa d'água que eu tenho no carro e vou buscar lá para manter nas plantas. Para manter as plantas. Aí é só aguar de uma vez na semana. Sim, não precisa. É só para manter. Sei. Até porque ela é uma planta que está adaptada à região seca, né? É, ela já é adaptada. Aí ela requer pouca água. Sim. Isso aí é romã, né? Aí a gente também tem aqui, tem a cisterna calçadão. E a cisterna calçadão foi um projeto pelo Patac.
porque ela já é para fazer os canteiros com as hortaliças. Para quem não conhece, como esse vídeo vai muito longe em outras regiões, quem não sabe, o que é o pataque? O pataque é um uma ONG não governamental que atua na região. Que atua na região. No Brasil inteiro. E que tem sido muito bom para vocês na nossa região, né? Tem ajudado muito o agricultor. É o que ajuda muito o agricultor. Sim. Porque tanto eles divulgam as coisas da gente, como ajuda a gente a vender, comercializar eles. A questão de água, né? Cisterna, essas coisas. Cisterna, muita gente teve um açude de trincheira, uma cisterna. De enxurrada, cada enxurrada é diferente. Esse vídeo vai poder mostrar ao mundo que nesta região do semiárido, quem consegue, quem tem coragem, quem tem garra e luta, consegue fazer a diferença e sobreviver aqui muito bem. Que conselho vocês mandaria para tantos outros agricultores que tem na nossa região, que às vezes não se anima a investir e a produzir nessa terra tão árida, tão seca? Que conselho você manda para eles? Não, o que eu posso dizer a cada um é que tenha fé e coragem, persista. E força de vontade. E a força de vontade principalmente, porque muitas vezes você vê um solo que é pedregoso, um solo que tem aquela cabeça de gato, aí você diz, não vai para frente, vai. Basta seguir as maneiras corretas, utilizar uma folha do mato seco, que ali vai adubando, você vai colocando água e ela vai fazendo com que o solo vá ficando fértil, planta uma planta e ela vai desenvolvendo normal. Porque hoje muitas vezes a gente costuma pegar as folhas secas e queimar. É um erro nosso fazer isso. Isso era uma prática do passado, hoje já não é mais interessante. Hoje a gente limpa o mato, onde a gente limpar o mato, já deixa ali, porque ali ela vai fazendo com que o solo vá pegando todo o nutriente, ela vai se desmanchando. Então o agricultor, ele tem que fazer isso, tem que deixar a folha lá, plantar a planta, ter coragem de enfrentar ali, ele e o solo. Certo, muito bem. Então exige coragem, persistência, fé, foco, né? E tentar desenvolver técnicas que se adequem, para poder você se adequar à nossa região, né? Justamente. Eu quero então, aqui... Matheus, você tem que limpar e deixar ele aí no solo, para ele se decompor aí mesmo. Sim, não... fortalecendo a terra. A pessoa vem, limpa e cisca e bota fogo. Aí a terra vai ficando fraca. Nossos pais, nossos avós faziam isso por não conhecer, né? E acabaram degradando o solo da nossa região muitas vezes, né? Muita gente degradou assim, porque... E ali mesmo tem uma palma que o meu irmão plantou, matar e cobrindo, mas ele já falou com o menino, vai vir, ele vai arrancar a palma e... Arrancar o mato. E deixar o mato dentro da palma. Fica lá mesmo dentro da palma. Ali ele vai se decompondo e vai... Certo. Ajudando já o solo ficar melhor para a palma crescer. Certo. Ter um desenvolvimento muito bom. Muito bem. Eu quero aqui, na qualidade de produtor do vídeo, agradecer a vocês e parabenizar por tão bela ação, tão belo trabalho vocês têm aqui nesse semiárido. Muito obrigado por nos dar essa honra de podermos divulgar o trabalho bacana de vocês. É isso aí. A quem assistir esse vídeo aí, que curta e compartilhe. E se inscreva no canal, né? Se inscreva no canal para o canal crescer, ó, o joinha.